Muito bem, que Deus te abençoe. Eu estou aqui no alto do monte, juntamente com a pastora Verônica, e nós estamos aqui consagrando a água para o tratamento espiritual nessa sexta-feira. Sexta-feira nós estaremos entregando esta água gratuitamente para as pessoas que sofrem com problema físico, um problema emocional, um problema espiritual, para as pessoas que estão nos vícios da droga, da bebida, do cigarro. Você vai receber esta água gratuitamente. Eu vou colocar uma chamada que fala deste tratamento e daqui a pouco eu volto, em nome de Jesus. É costume você sentir o corpo pesado? Volta e meia, você é tomado por um cansaço e certo desânimo? Dores estranhas aparecem no seu corpo? Você precisa se libertar! Você já percebeu que está sendo invejado por pessoas da sua convivência? Algumas não gostam de você. E mesmo sem ter feito nada de mal a elas, você é odiado. O ambiente é pesado na sua casa. Você tem pessoas da família envolvidas com bruxarias e coisas parecidas. Na sua vida sentimental, existe um nó que não desata nunca. Nada tem dado certo. Você tem certeza que alguém anda fazendo trabalhos de feitiçarias para destruir seu casamento, sua vida profissional e, quem sabe, até lhe enlouquecer? Só existe uma maneira da sua vida voltar ao normal. É desmascarando tudo de ruim que está na sua vida. Sempre que há uma sujeira, é necessário uma limpeza, uma purificação. Venha receber o tratamento de limpeza espiritual com uma água consagrada, pois assim está escrito: aquele que beber da água que eu lhe der, nunca terá sede. Pelo contrário, a água que eu lhe der se fará nele uma fonte de água que jorre para a vida eterna. Você fará uso da água que limpa, purifica e liberta, para desmascarar todo o mal que age na sua vida, trazendo paz na sua família, alegria, prosperidade, além de saúde física. Estamos de volta. Você viu que este tratamento é muito forte. Pessoas estão sendo libertas, pessoas estão sendo curadas através do tratamento. Eu estarei colocando a gota do poder, a gota da unção, para você levar esta água para sua casa, para você dar para sua família, para você dar para aquela pessoa que sofre com algum problema, seja um problema físico ou problema espiritual. Eu aguardo todos vocês nessa sexta-feira, na rua Leta de Souza Alves, número 101, no bairro Confisco, em Belo Horizonte. Que Deus te abençoe. Vai nesta fé, porque nesta fé você já venceu.